Ah, eu dormi tanto que me perdi em sonhos. Me digam, Paredes, onde é que eu estou? Em seu quarto, dona Augusta Eugênia. Onde mais? Em meu quarto. Em minha cama. Quase perfurada por essa mesma mola desse colchão cacarecado. Que não serve nem pra comida de broca. E pobre. Paupérrima. Na miséria outra vez. Bata na boca, dona Augusta. A senhora não sabe o que é miséria. Meus dólares. Meus dólares. Claro. Olharam em volta e viram esse contexto de indigência e trataram de se escafeder para mãos mais afortunadas. Mas nem tudo está perdido, querida. Os meus dólares sumiram. Roubaram. Mas deixaram benfeitorias, sim. Pelo menos hoje. Eu não vou ter que tomar aquele de jejum xexé lento que você sempre traz. Afinal de contas, a despensa está cheia, não é? Quero uma bandeja farta. Bote minha geleia francesa. Bote meu biscoito belga. Bote meu queijo suíço. Quero de um tudo no meu café. Então, é melhor a senhora se disfarçar. Porque tá assim de comerciante querendo pegar de volta as mercadorias que a senhora comprou na base de calor. Eles estão aí na rua, é? Tal qual um bando de bolcheviques querendo saquear o que nos resta? E o Palermo do meu marido? Numa hora dessas? Cadê? Tá no escritório conversando com Dona Lívia. Meu pai eterno. Do que será que estão falando? Então Lívia já sabe de toda a verdade? Sim, Augusta. O destino e aquela dose cavalada de calmante que você ingeriu lhe pouparam dessa missão. É, Lívia já descobriu tudo, sim. E agora está lá, arrumando as coisas para deixar essa casa. É evidente, é natural que ela queira nos ver pelas costas por uns tempos. Lívia está magoada demais. Magoada como? Hein? Até que ponto Lívia sabe? Oswaldo de Deus, quando você diz que Lívia descobriu toda a verdade sobre a morte de Laura, você está querendo dizer tudo mesmo? Todos os detalhes, até os mais sórdidos que dizem respeito a mim? Não se preocupe, Augusta. A nossa sobrinha ainda não sabe que você foi a responsável direta pela morte da mãe dela, fazendo aquela denúncia que terminou por matar a Laura Leonce no manguezal. Eu sei que eu estou errando de novo ao fazer isso, mas pelo menos esse detalhe sórdido, esse detalhe terrível, eu tratei de omitir. Oswaldo! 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 Eu não queria que aquilo acontecesse! Você é melhor do que ninguém sabe disso! Nunca foi minha intenção que as coisas terminassem do jeito como terminaram. Ao menos no que tangia a Laura. Cala essa boca, Augusta! Você quer que Lívia escute? Você só se preocupa com Lívia. Mas pro meu sofrimento que me consumiu esses anos todos, você me liga! Deixe de ser egoísta, criatura! Se eu omiti algum detalhe importante, foi principalmente pensando em você. E Lívia também. Na saúde de nossa família. Mas principalmente em você. E eu já estou cansado de passar minha vida inteira protegendo você de suas próprias sandices. Só que isso é muito pouco para ser a razão de uma vida. Trate de se comportar daqui para frente, porque eu já cansei de consertar suas burradas. Olha aqui. Cuide de si, porque eu vou cuidar é de mim. Oswaldo, escuta. Me larga! Desabe agora, Terra, sobre minha cabeça. Querida, me faz um favor, bota ali na varanda pra mim também. Deixa comigo, dona Lívia. Essa não. Uma deu um pulinho lá no farol das estrelas, mas já deve estar voltando pra me ajudar. É, meu pai eterno. O senhor não me privou de ver outra vez esta cena
Lastimável. Será possível que nem agora que você conhece toda a verdade sobre sua mãe, você vai desistir de enxovalhar o seu próprio nome ao lado daquele pescador de lampreias? Se é pra me desfeitear, seja razoável. Mande Quirina levar essas malas de volta e poupe-se de um destino lastimável enquanto é tempo. Laura não me deu ouvido. Foi de vir ao lado daquele pescador de muamba que veio a ser seu pai e deu no que deu. Cala a sua boca, tia Augusta. Mas você, Lívia, se não quer me ouvir, mire-se ao menos no exemplo daquela destramelhada e faça o oposto do que ela fez. Isto, se não quiser ter um final inglório igualzinho ao dela. Cala essa boca. Laura teve o destino mesquinho que escolheu. Destino de mulher de bandido. Destino de pescador. Virou comida de peixe no fundo do mangue. Mas você... Como ousa sua fedelha? Como ousa você proferir o nome da minha mãe com essa boca imunda? Eu não vou ouvir mais nenhuma palavra sua a respeito dos meus pais. Eu já perdi tempo demais da minha vida com a sua loucura, com a sua doença, com a sua falta de caráter. Agora chegou a sua vez. Levanta, Augusto Eugênio. Porque é de pé que você vai me ouvir.